voltemos a Nossa Senhora do Carmo e peçamos a sua bênção de mãe para fazer germinar a boa semente do silêncio em nosso coração. Esta virtude necessária para ouvir os apelos de Deus. Cantemos. Uma bênção de mãe peregrina é passada de amor e perdão. Dai ao povo humilde disciplina, vosso amor, vosso coração. Reunidos faremos um monte sobre a nossa renovação, onde a Virgem no trono do Carmelo faça o trono do seu coração. Peçamos que Maria leve até Deus nossa súplica. Inspirado na palavra, ouvimos a partilha, digamos. Ô Maria, rogai por nós todos. Ô Maria, rogai por nós. Agora, cada um que quiser fazer uma prece, é um pedido, presta uma venda para Deus. Eu peço por todos nós aqui, né? Que essa noite seja abençoada. Bom pessoal, vamos da casa, que recebeu a gente aqui. Braços abertos, Deus abençoe a sua família. Ô Maria, rogai por nós. Maria, rogai por nós. Pedir também por todos os peitos dos homens, né? Que essa caminhada chegue até o fim, se Deus quiser. E que os homens não desistam, né? Que Nossa Senhora do Carmo use seu manto sagrado sobre cada um de nós, para que possamos continuar a nossa missão. Né? Não só de hoje, como a missão de sempre. E rogai por nós, né? Ó Maria, rogai por nós. A gente vai agradecer a Deus por mais um dia que vivemos, uma noite já iniciada, né? E pedindo a Ele que nos dê força, nos dê coragem nessa caminhada, né? E se prepara já para a festividade da nossa mãe, Nossa Senhora do Carmo. E pedir pela essa casa, né? Essa família que está nos recebendo, que nos dê paz, amor e compreensão. Nós pedimos, ó Maria, rogai por nós. Agora vamos para a página 7. A terceira noite. Maria, alma de mãe. Santa Zélia, admirável mãe cristã de Santa Teresinha, que soube tão bem educar os filhos. Escrevia um deles: Maria é mãe e mãe mil vezes mais terna do que sou para contigo. Lançar como todo o amor e confiança em seus braços maternos e dizer com todo o fervor da tua alma: ó Senhora, mostrai a minha mãe. Aprendemos, pois, que Maria tem um coração materno. Canto. Uma entre todas foi a escolhida, foi tu, Maria, serva preferida, mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo. Nossa mãe sempre será. Roga pelos pecadores desta terra, roga pelo povo que Deus espera. Mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Em nome do Pai,
o Filho do Espírito Santo. Amém. E agora, nesse momento, vamos rezar uma dezena do texto. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Senhor Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei que somente que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Você pode rezar as 10 Ave Maria? Ave Maria, cheia de graça, Senhor, bendito seja o vosso entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito seja o vosso entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seja vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu Jesus, perdoai o vale do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-nos agora e para sempre tomai debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos saudamos com a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós guardamos da verdade, Filho de Eva, a vós tirando gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a pois elevada nossa, esses vossos olhos misericordiosos no poder, depois deste extremo, mostrai Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo e a intercessão de Nossa Senhora do Carmo esteja convosco. Todos, bendito seja Deus que nos deu o amor de Cristo. Invoquemos sobre nós a luz do Divino Espírito Santo, pedindo o dom da maternidade espiritual que tanto se expressou em Maria, agindo segundo as emoções do coração, que ama muito mais do que pela razão. Todos. O Espírito Santo, vós sois a doçura, ao mesmo tempo, a fortaleza da verdadeira vida cristã. Vós sois o doce de nossa alma. Nós temos absoluta necessidade de vós. Oremos. Maria, mostrai que sois realmente nossa mãe. Guia-nos, protege-nos, educai-nos e nós, filhos, e os filhos vossos, que vós queremos amar muito e provar o nosso amor, agora e sempre, assim seja. Amém. Vamos agora ao canto de aclamação ao Evangelho. Maria, cheia de graça, Virgem Mãe do Salvador, ensina-nos a escutar a palavra do Senhor. Ensina-nos a escutar a palavra do Senhor. Leitura Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Maria visita Isabel. Alguns dias depois, Maria se aprontou e foi depressa para uma cidade que ficava na região montanhosa de Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança se mexeu na barriga dela. Então, cheia de poder, do poder do Espírito Santo, Isabel disse bem alto: você é a mais abençoada de todas as mulheres, e a criança que você vai ter é abençoada também. Quem sou eu para que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Quando ouvi você me cumprimentar, a criança ficou alegre e se mexeu dentro da minha barriga. Você é abençoada, pois acredita que vai acontecer o que o Senhor lhe diz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra do Santo Evangelho seja em nossos corações. Amém. Eu vou partilhar um pouquinho. Essa passagem magnífica, né? Que está lá no Evangelho segundo Lucas,
é logo depois que Nossa Senhora recebe a visita do anjo Gabriel. E o anjo Gabriel avisa a Nossa Senhora que ela vai dar à luz a um filho, né? E também fala que aquela que era estéril também iria dar à luz um filho. E já estava grávida. Quando Nossa Senhora soube, ela não hesitou em visitar a sua prima Isabel. E viajou mais de 100 quilômetros, da Galiléia, que era sua região, lá em Nazaré, lá para a Judéia, e região montanhosa. Então fica aqui para nós essa missão de visitar. Ela se alegrou no que escutou e foi visitar sua prima Isabel. Chegando lá, Santa Isabel já estava cheia do Espírito Santo, como está na passagem. E só foi chegar o feto, né, que era São João Batista, pulou no ventre. Né? Então tudo ali é ação do Espírito Santo quando as pessoas estão em sintonia, quando as pessoas estão com uma mente suave, leve. Acontece isso. Pode acontecer com a gente? Pode. É só a gente buscar ter uma mente suave e leve para ir ao encontro de outro. É tão bom essa passagem como ensinamento para cada um de nós, primeiramente para mim, que eu preciso, na minha missão aqui na Terra, de visitar as outras famílias. Tantos estão precisando. Que bom chegar na casa de outro, não numa situação somente de alegria, mas também numa situação de dor, que a gente chegue até aquela pessoa. Não é que a gente tem que olhar só para os nossos familiares, para dentro de casa. Nós temos que olhar para os nossos vizinhos também. Nós temos que olhar para os nossos vizinhos com o olhar de Cristo, assim como se alegrou Nossa Senhora. Então que fique essa mensagem e essa passagem para cada um de nós, que nós temos essa missão de nos alegrar. Cita também que essa ida, até chegar lá na casa de Isabel, nessa terra montanhosa, era perigosa também. Tinha os criminosos, né, pelo caminho, mas Nossa Senhora não hesitou. Foi com a coragem, foi com coragem. E foi com coragem e alegria. Então fica aqui para nós, ela caminhou mais de 100 quilômetros. E da igreja de Nossa Senhora do Carmo para cá é 1 quilômetro e pouco, né? Talvez se pedir para a gente visitar os irmãos que estão lá em de Santo Antônio, talvez. Não, é longe. Não dá para mim ir. Então que fique aqui no coração da gente o que Nossa Senhora está nos ensinando hoje. Visitar com alegria, sabendo que tem desafio, mas chegar lá com toda essa graça, né? E receber aquelas palavras tão belas. É tão bom. Quando se visita com o coração aberto, quem recebe vai retribuir. Vai retribuir. Porque aquelas pessoas estão leves. Então foi o que aconteceu. A ação do Espírito Santo agiu por cada um. Tanto por Nossa Senhora como Santa Isabel. Então que fique para nós. Que a gente não tenha medo de enfrentar a missão que cabe a cada um de nós batizado. Que a gente chegue com alegria, não com a cara desse tamanho na casa dos outros. E que partilhe com alegria, sem discórdia, mas ir em busca dessa comunhão fraterna. Louvado seja nosso Senhor Jesus. Para sempre seja louvado.
sobre a palavra de Deus, é muito importante para todos nós ouvirmos. Não que a gente saiba mais do que o outro, não. Maria era o quê? Uma mulher de 15 anos, né? 15 anos. Aí por que não acreditar na mãe de Jesus? Por que não acreditar em Maria? Quando o anjo disse, Maria, tu és cheia de graça. Quando ela chega na casa de Isabel, o que que Isabel diz para ela? Bendita és tu, Maria. Então, nós temos que rezar. Revija Maria e a Santa Maria. Tem muita gente que não acredita, né? Por que que a gente reza Maria? Como se, não falando do nosso irmão, não falando nada de religião, de outras religiões, por que não acreditar em Maria? Nós não acreditamos na nossa família? É isso? Então, Maria acreditou. Nós. E foi como o Sr. Taura acabou de falar. Andou 100 quilômetros. E às vezes a gente está em casa, no dia de terço ou no dia de uma missa, aí bate aquele... não vou. Alguma coisa está te prendendo para você não ir primeiro. Faça o esforço, a não ser que você esteja doente. Aí não tem como mesmo, né? Mas se você não tiver, vá ficar bem, vá até a igreja, porque lá é a nossa casa. Aqui nós somos a igreja. Nós somos a igreja. E lá é a casa do Pai. Então nós temos que visitar. Sempre eu falo, quando a gente deixa de ir na casa da mãe da gente. Ela em casa, a mamãe de logo. Mamãe, ela está com dois ABC, né? Mas ela pergunta assim, cadê aquele de lá? Sou eu. Aí eu chego, dou uma pensa dela, eu tenho que ir na casa. Eu vou de manhã. Às vezes hoje eu não fui porque eu estava mesmo deitado, na garganta. Quando eu grito, eu procuro não ir, que é para não passar as coisas para ela, né? Mas é a mãe, é a minha mãe. E a gente tem que agradecer a todo mundo. Vamos agradecer a mãe que está com a gente ali naquele momento, porque vai chegar um dia de você querer tomar a bênção dela e ela não vai estar mais. Né? E Maria é tão cheia de graça que ela aceitou tudo numa normalidade que até hoje, né? Até hoje a gente reza e ela pede que a gente faça as nossas orações todos os dias. Agradecimento. Agradecer a ela, agradecer ao seu filho. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Um dia, um grande humilde, santo jesuíta, Afonso Rodrigues, ajoelhou diante da imagem de Maria, exclamou no ousado êxtase de amor. Um jovem, né? A minha mãe, amabilíssima, sei que me amais, mas não amas tanto como eu amo a vós. Ao que Maria responde como ofendida. Mamãe pode ler isso aí? Parte. E diz Afonso, quanto amor que te tenho leva vantagem ao que me tens. Fica sabendo que há menor distância entre o céu e a terra do que entre o meu amor e o teu. O mesmo é com a mesma sinceridade, diz a senhora, todos os homens, a cada um de nós, todos. Por grande que seja o nosso amor por ela, é que ela nos ama com amor de mãe. Nosso Senhor Jesus Cristo conhecia perfeitamente o feitio do coração humano. No alto da cruz, de onde podia revelar o panorama da humanidade inteira, procurou o que lhe podia dar, ainda que já não lhe tivesse dado. Por isso,
Depois de ter confiado no amor maternal de Maria, a humanidade exclamou Jesus em alta voz, que ressoasse por todas as vastidões da terra, o homem e a mãe que eu vos deixo, todos. E acho faltava o dom reunido com o coração de mãe. Leima, meu apostamento. Foi o maior dom que Cristo nos fez, depois do dom de si mesmo. E se os homens compreenderam a dádiva de Cristo, consagrando a Maria, no decorrer dos séculos, um amor verdadeiro filial, muito melhor compreendeu Maria a sua nova posição, dando todo o seu amor de mãe aos homens todos. É que o amor poderoso, que o amor eficaz, quantas tentações vencidas, quantos castigos perdoados, quantos feridos liberados. Maria é a nossa mãe, e se interessa por cada um de nós. É com essa mãe do céu que as mães da terra aprende a amar os seus filhos, e ao seu regaço que elas confiam quando distante, quando em perigo. Teremos assim uma mãe querida à nossa cabeceira, a honra surgida da nossa morte. Ela nos dará como dormir a Santa Terezinha. Agora um momento de silêncio, um breve silêncio. Vamos ao momento de partilha, onde ali tem uma caixinha de recomendação para ajudar a comunidade. Pagar a imagem. Que vai cantar aqui, lá no número 3 lá atrás. O povo te chama de Nossa Senhora, por causa de nosso Senhor. O povo te chama de Mãe e Rainha, que Jesus Cristo é o Rei do Brasil. Ou não te vê como desejaria, da fé. Por isso ele coroa a tua imagem, Maria, por seres a mãe de Jesus. Por seres a mãe de Jesus, pois é. De Nazaré. Como é bonita uma religião que se lembra da mãe de Jesus. Mais bonito é saber quem tu és. Não és deusa, não é mais que Deus, mas depois de Jesus o Senhor. Neste mundo ninguém foi maior. Neste mundo ninguém foi maior. O senhor Ribamar está também aqui. Pessoal, a gente tem uma relação aqui, amanhã a gente vai colocar no grupo para as pessoas acompanhar lá no grupo, se ela vai estar amanhã, essa relação vai ficar. Cara, essa é minha? Gostei. Com a Bíblia. Vai sair tudo no livro. Tá aí no livro. Tá tudo. Cadê a tua? Não é a tua não, isso aí, pedi emprestado. Será que é só? Cadê a sua, cara? Tem mais alguma coisa para avisar? Domingo não haverá encontro, voltamos na segunda-feira. Então vamos ficar de pé para a gente fazer a nossa... Vamos rezar uma Ave Maria por todos nós aqui reunidos, pela família que nos acolheu, que Nossa Senhora abençoe cada um de nós. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Vamos lá, todos juntos. Consagrado.